gosto de lixo. Oi, amigos. Oi, família. Tudo bem com vocês? Vamos começar mais um vlog. Bora! Tô vindo pegar os lixos aqui. Hoje é dia de jogar plástico. Aqui atrás de casa a gente deixa esses lixos aqui, ó. Porque daí a gente vai separando, né? Os lixos. Só tem esse. Aqui atrás de casa tem um quintal, ó. É bem pequeno, não dá pra fazer muita coisa. E tem esse armário enorme aqui, ó, que ocupa bastante espaço. Aí tem esses negócios aqui que é do... Esse aqui é do painel solar, né? Esse aqui é a nossa caixa de reservatório. E ali também tem o do ar-condicionado, ó. Então essa parte de trás fica praticamente pra isso, né? A gente quase não usa aqui. E é aqui que vocês sempre me veem estendendo algumas coisas na cerca. Ai, e aqui é a lateral. Tá cheio de mato, precisa arrancar. Vou jogar o lixo ali, ó. Nossa lixeira fica ali. Opa, tá vendo? Gente, eu tô trocando a Liza pra ir pra escola e todos os dias a gente usa esse gelzinho aqui, ó. É... Pro pessoal que mora no Brasil, vocês vão encontrar com as lojinhas daqui, mas no momento os correios estão parados, né? Então não dá. Mas pro pessoal do Japão, esse gelzinho aqui, ele é ótimo e ele dura por bastante tempo, apesar dele ser pequenininho. Você passa só um pouquinho entre os dedos e já é o suficiente, porque daí não dá chulezinho neles, né? Aqui em casa todo mundo usa e ele super resolve. Já vem com esse biquinho aqui também, ó, que é fácil pra você passar. Você não precisa nem pôr a mão, você só coloca assim, ó. Bem prático, gente. É uma dica maravilhosa. Estamos chegando no mercado agora. Então veio trazer pra comprar umas coisas e eu vou mostrar um pouquinho lá dentro pra vocês. Pra não balançar muito, pra não atacar labirintite de todo mundo. Aí tá bom, né? E eu sei que vocês vão falar, por que que você não tá ali dirigindo, né, o Ítalo? Eu tava até comentando com ele agora. Eu tô tomando um antialérgico, gente. Ele me deixa muito sonolenta. Se eu encostar, acho que eu durmo. Fica, tipo, acho que dá pra vocês perceber. O olho fica até meio... É perigoso dirigir assim, viu? Não dirijam quando vocês tomarem antialérgico, que é perigoso. Esse mercado que a gente chegou agora é o Lemu. Você vai descer? Ó, o mercado é esse, ó. Lemu. Não sei se tem no Japão todo. Eu acho que não, né? Saúde. Valeu. Vai pegar pra mim? Melhor. Que cenourão! Meu Deus! O tamanho dessa cenoura! Eita, mano! Pegou a cestinha? Ai, que frio! Misericórdia. Agora eu vejo o abacate e lembro da Mi. Da Mi. E eu fiz o peixe daquele chefe que eu tava. É. E ele ensina só o peixe com a pão e depois você tira toda a peça. E faz toda a assim, fácil. Ah, é? É fácil e a pena de comida é forte. Oi, povo lusa. Isso aqui é de porco, amor? Parece. Ai,
faço isso aí na panela de pressão. Então, ainda tem esse pequeno detalhe, né? Quer levar para experimentar? Vamos. Agora lá pegar o ovo e borrão. Ah, eu tenho que ver se tem a linguiça da Liza aqui também. Deixa eu dar uma olhada. A salsicha boa, parece a do Brasil. Gostei daquela linguiça que eu peguei no... É por aí. Que linguiça. Depois vamos pegar sorvete. Como é que é? Água bonita? Eu compraria só pela embalagem. Aqui tem cocô do Luiz! Que maravilha! Não vai precisar ir lá no outro. Eba, vou tentar fazer um bolo de chocolate aí. Acabou? Ninguém comeu? Foi pro lixo? Ainda tá lá, mas tá, não tá bom não. O fubá tá com gosto de fubá velho. Eu não sabia que o fubá vencia assim tão rápido. Não é porque tirou do plástico e colocou em outra embalagem que ele desce? Sei, tá bom? Tá bom. Ai, tomara que sempre coloquem aqui. Açúcar. Eu já passei pelo trigo. Olha a quantidade de nori. Dele. Ah, tem que levar papel manteiga. Será que aqui tem? Não, não tem. Então, não sei, depois eu vou dar uma olhadinha se ali tem. Tem bacon em casa. Muito ovo em casa? Não. Esse tá bonito. Esse também. Pode ser esse. Até aqueles ali também. Ele é muito grande, não é? Esse aqui pra aquilo ali não é size normal. Tem desse aqui, daquele ali. Deve ter no T-Rex. Que é lá essa costa. Mas vamos levar um desses que vai que nós não vamos lá. Pikachu. Eu não peguei esse? Vamos. Tá. Vamos lá, eu vou ver esse mesmo. Aquele de 10, eu tô fazendo de 10. Thank you.
esse aqui também, né? Eu levei esse, eu acho. Tá bom. De 6. Um apetite. Olha o pão, não, aqui, ó. Ai, eu fico, não consigo mexer o pulso. De dor. Tá segurando. Era assim que eu tava, por isso que tá doendo. Ah. Nossa! Eu vou levar um desse, porque eu não sou obrigada. Você quer? Não. Pega uma taquista. É ali. Não sente frio na nuca, não? Obrigada por entrar na frente da câmera. Agora aperta daqui. お釣りとレシートをお取りください。 Aí agora você faz um Tetris aqui, né? Aqui é tudo na sacola. Esse cocô é do Brasil, gente. Brasil. Mostrar bem rapidinho pra vocês que a gente pegou lá. Pegamos Gohan. Achei que esse aqui tava bem bonito, ó. É, dois bolinhos, esse aqui. Gente, esse bolinho é tão gostoso. Pra quem mora aqui no Japão, pode comprar, porque ele é muito bom. Mas não é muito fácil de achar dele, não. E ele é bem molhadinho, sabe? Tem umas gotinhas de... Nossa, muito bom. Aí comprei essa linguiçinha, que amanhã eu tenho que fazer bentô pra Laísa. E ela pediu essa linguiçinha aqui de polvo. É... Açúcar. O açúcar, eu sempre pego esse daqui, mas é só pra eu não confundir com o sal mesmo, tá? Mas ele não tem nada de especial. Aí ali, ó, tá vendo? Fica cada um de uma cor, o perigo de eu confundir é menor. Porque a gente é dessas. Aí peguei esse salgadinho aqui, que é pra Laísa levar também amanhã. Esses dois. Ovos. Um pão pro Luiz tomar café. Farinha de trigo. Achocolatado. A gente pegou bastante, porque não é sempre que encontra. Esse, opa, esse que eu tava comentando com vocês, que ele é do Brasil, né? Ai, meu celular não tá focando, não sei o que tá acontecendo. E óleo. Uva, também pra pôr no bentô. E comprei algumas carnes. Eu peguei essa linguiça aqui, ó, porque uma conhecida nossa que a gente encontrou lá no mercado falou que ela é bem gostosa. Aí eu peguei pra experimentar. E esse aqui é tudo carne de porco, né? Ó, peguei esse aqui, que é aquele que eu faço assado com sal grosso. Eu pego essa daqui, porque ela tem uma capa de gordura na parte de baixo, tá vendo? Aí na parte de baixo que eu jogo sal grosso e coloco pra assar. Aí peguei essa. Esse daqui também é carne de porco. Esse daqui eu vou fazer na panela de pressão. Ela não tem aquela gordura embaixo. Ela tem gordura já no meio da carne mesmo. E essa daqui, ó, que é carne de porco também, só que ela é bem fininha, sabe? Essa daqui eu gosto de fazer com brócolis, com espinafre, com essas coisas assim. Aí eu peguei essa bandeja grandona e eu divido ela pra poder congelar. Então, essa bandejona dá pra eu fazer em duas vezes. E o que mais? E fora isso, peguei só o sorvete também, esse daqui, ó. E lá nesse mercado que a gente foi, ele é bem baratinho. E esse sorvete é uma delícia, gente. Bem gostosinho, bem suavinho.
Eu não tô com a notinha aqui, que eu acho que ficou com o Ítalo, mas deu por volta de 9 mil. Eu tinha colocado no conversor agora, 500 e pouquinho, tá? Essas compras aqui. Achei que até que o preço deu legal, porque peguei arroz, né? Peguei carne, então ainda tá bom. Olha o meu estado. Gente do céu, descabelado, com a maquiagem borrada. Tá, foi. Onde que tem uma luz boa nessa casa? Não tem, não tem. Toda luz tá ruim. Louça suja temos. Então, gente, nossa, eu tava deitada. Desde que eu cheguei lá do mercado, que eu mostrei pra vocês, as comprinhas, eu fiquei deitada, porque eu tô com alergia ruim. E essa alergia, ela me dá muita dor de cabeça, gente. Muito, assim, não sei porquê. O médico falou que a minha alergia que tava atacada era do Miguel mesmo, mas eu sei lá, porque tá muito diferente. Tô sentindo muita dor de cabeça, mas enfim, né? Então, eu comecei a gravar agora, sabe por quê? Eu vou fazer um bolo de chocolate. E eu vou fazer ele junto com vocês. De verdade, assim, de coração, os meus bolos de chocolate nunca dão certo, gente. Eu não sei o que que acontece, mas nunca dá certo. E hoje eu vou tentar de novo, porque eu sou dessas. Sou brasileira, não desisto nunca. E eu vou fazer uma receita de uma amiga minha, da Dani, e eu vou mostrar pra vocês. Só que isso vai ficar pro próximo vídeo. Vou mostrar no próximo vídeo, já a continuação. No próximo vídeo, agora vocês já vão ver a receita desse bolo e vão ver se vai dar certo, né? Aí, se vocês quiserem saber qual é a receita e se deu certo, vocês vão lá assistir o próximo vídeo que eu vou postar, tá bom? Então é isso, gente. Eu não sei que eu tô com essa mancha aqui, olha. Fui fazer story, já fiquei limpando também, achando que era sujeira. Será que é pinta nova? Não, pinta não nasce da noite pro dia, né? Certeza que é sujeira. A boca também tá suja. Enfim. Ninguém precisa conversar sobre assunto de boca suja, né? É isso, tá? Então, um grande beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!